Aí, galerinha, carrinho pronto, finalizado. Aqui é a continuidade dele, depois de pronto, tudo certinho. Coloquei as rodas aqui, ó. Roda maciça, 8 polegadas. Perfeito. No final vai ter a foto dele pintado já. Aqui agora já vai descer para pintura. Na real aí só tem o acompanhamento de a fabricação de uma, se for fabricado 4 carrinhos. Tudo ok? Aqui tá um. Aqui tá os outros dois e já desceu um para pintura. Esses três tá indo agora. Vamos lá dar continuidade.